Minha mãe o ofício rezava. Minha irmã na reza orava. Santo Antônio e suas trezenas, rogai por nós. Nós que nascemos no Recôncavo, possivelmente na cidade que nós nascemos, Cachoeira, nunca vamos deixar de ter aqueles sentimentos de recuo, de proteção daquilo que nós somos. Não permitimos que ninguém nos mude. Meu pai veio da Ruanda e a nossa mãe é Iansã. Angola me ensinou a me aceitar, a ser realmente Mateus Aleluia. Filha, diga o que vê. Vejo e sinto Iemanjá, trazendo uma doce esperança no olhar. A gente fala muito de liberdade, mas nós não estamos preparados para a liberdade. E a arte, não, a arte é livre. Ela é um sopro. Sou eu. Liberdade. Aquilo que a gente não vê, essa é a única realidade real.